finaliza hoje a primeira fase do vestibular 2016. As provas começam às 14h. A COPS recomenda aos vestibulandos que cheguem com pelo menos uma hora de antecedência aos locais de prova. Além do campus, as provas serão aplicadas em 21 escolas e instituições de ensino de Londrina. Só na UEL são esperados cerca de 6.500 candidatos. Para os candidatos que forem fazer prova aqui no campus, o acesso pode ser feito pela Avenida Castelo Branco ou pela PR-445, sentido Cambé, Curitiba. Os candidatos devem trazer documento original com foto, cartão de inscrição e caneta transparente com tinta preta ou azul escura.